With the number of unemployed rising worldwide and the future uncertain, millions of Brazilians are now struggling to keep up with their monthly payments. The capital ratio of Brazil's banks is higher than anywhere else in the world. Na verdade, não existe uma entrega amigável. The banks describe these repossessions as a friendly return, but there's no such thing. Enrascadas financeiras acontecem porque muitos brasileiros, antes dos empréstimos e das compras, fazem apenas uma pergunta: cabe no orçamento? E o certo é fazer muitas outras. Se existe algum risco de perder o emprego ou não, verificar se os demais membros da família estão comprometidos já com dívidas parceladas em cartões de crédito, crediários. O cadastro positivo de crédito. A educação para promover a cidadania. Brasileiro deve muito ou não? O número de brasileiros com dívidas em atraso cresceu quase 10% no primeiro semestre. Estando inadimplente ou não, ele sempre tem direito de pedir a revisão do seu contrato. Consumidores que recorrem à justiça pedindo revisão de financiamento não conseguem mais fazer compras à prestação. Mas junto com o aumento das vendas, cresce o número de inadimplentes e especialistas afirmam que a maioria paga mais do que deveria por causa de erros no cálculo dos juros embutidos no contrato. Então nós vamos explicar aqui como se calcula o juro de mora, para que ninguém mais seja enganado. Dr. Marcelo Fernando, que está por aqui, ele é consultor financeiro.